uma amizade ou uma proximidade com você nas redes sociais. Encontrar as pessoas certas podem ser um grande desafio para a maioria de nós. E qual é o grande problema? Para aquelas pessoas que já tiveram experiências desagradáveis ao se conectar com pessoas erradas, hoje pode estar optando, ou estarem optando, por ficarem sozinhas. O grande problema das experiências ruins é que elas podem bloquear você para próximas experiências. Quantas mulheres hoje se aborreceram com um homem e diz que não quer mais homem nenhum? Quantas pessoas já ajudaram alguém que foi ingrato e você diz, não ajudo mais ninguém, que dane-se, que se exploda, certo? Quantas pessoas já indicaram alguém para ocupar um cargo de emprego e você diz, quer saber de uma coisa? Eu não indico mais ninguém, estou cansado de gente ruim. Isso é muito legal. Por quê? Porque são informações que falam de doenças. As pessoas estão decepcionadas, sabe? Achando que todo mundo é bom. E qual é o problema de quem acha que todo mundo é bom? Que termina achando que todo mundo é ruim. Então eu aprendi uma coisa. Se Deus diz que ele tem filho, o Satanás também, ele tem uns filhos. Mas não tem. A Bíblia diz que tem filho do diabo. Sim ou não? Então, se a Bíblia diz que tem, é que tem. Pronto. Pode até não ser legítimo, ser adotado. Mas tem uns irmãos que... Certo? É assim. Adotado. Pelo chifrudo. Sim. Olha só. O Salmo 118, verso 26, diz, bendito é aquele que vem em nome do... Então, olha que beleza. Bendito é aquele que vem em nome do... E se só Deus mandasse gente para a nossa vida, você não precisava selecionar. É só Deus que manda, é só receber. O problema é que se Deus manda a gente para a sua vida, o Satanás também manda. E por isso que fica difícil identificar um namorado que venha do Senhor. Quantas mulheres casaram com filho adotivo das trevas? E quantos homens? Cuidado que você pode estar rindo de você. Ok? Parece até que eu estou contando uma piada. Mas eu aprendi uma coisa na minha vida. Muito mais importante do que perguntar quem é a pessoa, é descobrir quem foi que mandou. Entendeu? Quem foi que mandou essa pessoa para o seu ministério? Quem foi que mandou essa pessoa para os seus negócios? Quem foi que mandou essa pessoa para a sua rede social? Descubra quem mandou. Porque foi numa brincadeira dessa que Josué se estrepou com os gibionitas. Ele achava que aqueles estavam vindo em nome do Senhor e não estavam. E fizeram uma aliança com quem não tinha que fazer. Por isso o Salmo primeiro, o Salmo é... Primeiro, o que, é que o Salmo primeiro diz? Cuidado com as suas conexões. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, não se assenta na roda dos escarnecedores. Primeiro, é porque Deus está preocupado. Você lembra quando Deus terra da sua parentela, no meio dessa turminha aí, chatinha, idólatra, que começa as coisas que não termina? E aí eu vou levar você para uma nova vida. Mas para eu levar você para uma nova vida, eu preciso tirar umas pessoas da sua vida. Você pensa que é fácil? Não é? Lógico que não é. O Abraão deixou a maioria, mas levou o Ló. E pensa num Lózinho ruim. Só arrumou encrenca, sim ou não? E isso porque às vezes, quem tem que sair da nossa vida, nós não queremos tirar. 2022, tem muita gente que não cabe mais. Você está entendendo? Pastor, o senhor está falando. Não, dona, deixa o Eduardo para a Mônica. É ou não é verdade? Mas fique longe dele. Porque tem gente que sabe o que precisa fazer, mas não faz. Depois pergunta, Senhor, o que é que eu tenho que fazer? Deus diz, eu vou desenhar. Ele mesmo que criou.
Então é importante você entender que não cabe. Eu, por exemplo, estou com 53 anos. Estou assim com a aparência de 25, mas 53. Eu tenho mais passado do que futuro. Essa é a grande verdade. Não vou viver mais 53. Esse dia eu vi um senhor chateado. Fez 113 anos no aniversário dele. Não foi nenhum amigo de infância. Falta de consideração. Escute só. Não é mais tempo de gente errada na sua vida. Posso ouvir um amém aí? Então, 2018, fala assim. 2022, diga. 2022, fala. Não cabe ninguém que me puxe para trás. Você consegue entender isso? Porque se pessoas certas entram na sua vida, eu vou te dar exemplo, quer ver? Quando você estudava, lembra? Se você se misturou com as pessoas certas, hoje você é formado. Hoje você terminou seus estudos. Talvez não todo, mas você adiantou muito. Por quê? Porque você andava com a turma que estudava. Certo? Se tu andou com a turma que pulava muro, namorava, jogava bola no horário que tinha que estar estudando, tu também é formado hoje. Letras apagadas, ciências ocultas. Alguma coisa desse tipo. Por quê? Porque quando gente errada entra na sua vida, inevitavelmente o final desse troço não vai dar certo. Amizade, quando você foi para amizade boa, pode notar, você evoluiu, conseguiu construir, né, amigos duradouros, salutares. Mas se você se misturou com quem não deve, tem gente que até morreu. Ah, meu filho era tão bom, andou com quem não devia. Morreu. Amizade ruim? Sim. Trabalho. Vai trabalhar e fique perto de gente que investe em si, que se capacita, que estuda, que se prepara, e vai ver quem você vai ser. Agora, aqui, meu filho. Estou aqui, mas não estou. E tu está do lado. Que ruim é sempre o outro. Você nunca se qualifica. Aprenda uma coisa, mercado de trabalho hoje. Alguém falou para você que tem desemprego. Aliás, já faz tempo que ninguém fala de desemprego. Você sabe por quê? Porque desemprego, me parece, sempre foi uma grande mentira. A verdade é que não tem gente qualificada para ocupar os cargos que tem. E tem muita gente que diz que faz tudo. Pastor, arruma um emprego para mim. Tem gente que fala comigo, se eu arruma um emprego para mim, eu falo, você faz o quê? Ele fala, eu faço tudo. Eu falo, aí fica, eu faço. Faz tudo. Esse dia um cara me pediu, um tradutor, né? Aliás, queria levar o cara para a China para traduzir mandarim. Eu falei, você. Ele falou, mas eu não falo mandarim. Você não falou que faz tudo? Ah, minha mãe, mandarim não dá. Eu falei, então não é tudo, sua mãe. Porque é toda pessoa que diz que faz tudo, na verdade, ela nunca faz nada. É uma besta.